Salve, salve amigos do canal, beleza? Tudo bem com vocês? Eu me chamo DJ Cleverson e neste vídeo vou trazer mais uma dica bacana para o nosso virtual DJ, pessoal. E na dica de hoje, meus amigos DJs, vou mostrar para vocês a diferença das estrelas na música. Então, se você gosta desse tipo de conteúdo, DJ, já sabe, deixa aquele like, se inscreva no canal para receber dicas do nosso virtual DJ. Vamos para o nosso tutorial, galera? Então é isso aí, meus amigos DJs, estamos aqui com o nosso virtual DJ aberto e eu vou mostrar para vocês aí a diferença, tá certo, DJ, das músicas aqui, ó, que aparenta essas estrelinhas aqui, ó, que está aparecendo na música, nesta pasta aqui, por exemplo, ó, quando você acaba de fazer um download, faz uma análise da música, o que acontece? Ela já vai entrar aqui como música nova, new file, olha aí, novo arquivo, galera, está aqui, ó, novas músicas, aparece as estrelinhas aqui ticado na música, pode ser MP4, MP3, tá certo? E aqui também nesta barra, ó, temos a classificação. A diferença dessa estrela para essa é que essa daqui é nova estrela. Essa daqui é novas canções, novas músicas, ok? Então foi adicionado recentemente, tá bom? E eu vou mostrar para vocês aí como que aparece essas estrelinhas aqui e por quanto tempo fica, tá bom? E aqui, galera, é a classificação da música. Se a música é muito boa, você vai dar uma classificação para ela, 5 estrelas. Se a música é mais ou menos, você vai deixar no termômetro ali mais ou menos 3 estrelas, 2 estrelas, nenhuma estrela. E para habilitar isso daqui, galera, é bem simples. A classificação, vamos aqui, ó, na nossa barrinha aqui em cima do lado do nome, você clica e sim, ó, vai aparecer a classificação. Vamos mostrar novamente aqui, ó, você vai aqui nesta barra aqui onde que está o nome, você clica com o botão da direita do mouse e bacana, você vai procurar por classificação. Pronto, galera, agora estamos aqui com as músicas classificadas, que eu já classifiquei algumas músicas aqui em cima também, tá mostrando para vocês, tá certo? Então aqui é a classificação da música. Se você clicar na música, pessoal, com o botão da direita, vamos aqui em editor de tags, e aqui, galera, você vai ver aqui todo o conteúdo referente à tag da música, tudo os arquivos aqui está dizendo da música, e aqui no cantinho, pessoal, embaixo da cor, temos classificação por estrela. Olha aí que bacana, então você pode colocar aqui a classificação que você quiser. Você gostou bastante dessa música, você sabe que a música é legal, então você vem aqui, ó, coloca 5 estrelas, beleza? E aqui, galera, temos o ok. Pronto, você clica no ok, maravilha, a música foi classificada aqui como 4 estrelas, tá vendo? Então colocamos uma classificação nessa música, é para identificar, tá certo, se a música é bacana, essa classificação da música, beleza, pessoal? Bem bacana, né? Deixa eu voltar para cá. Então, galera, agora eu vou descansar o mouse aqui nessas estrelinhas e você vai perceber, ó, novo áudio, tá bom? Tá ali, ó, faltam 5 dias para sumir essas estrelinhas, tá certo? É isso daí que acontece quando você adiciona um arquivo novo no Virtual DJ. Aí você faz uma análise da música, ele já vai estar aí e ele já vai estar contando 7 dias para sumir essa estrelinha, entendeu? Se você quiser com menos, tem como também deixar com 1 dia, 2, 3, aí vai de você, tá bom? Para deixar as estrelinhas marcando. Mas por default ele vem 7 dias para sumir essas estrelinhas do arquivo novo, tá ok, pessoal? Então, galera, para você modificar é bem simples. Vamos aqui na nossa engrenagem, galera, que eu vou mostrar para vocês, ó. Vamos em engrenagem, vamos em opções e no campinho de busca aqui em cima, pessoal, você vai digitar new. Maravilha. Aqui, galera, no browser, eu vou descansar o browser aqui, ó. Que bacana. Número de dias para manter o ícone novo, tá bom? Do arquivo depois da primeira detecção de um arquivo, entendeu? Então ele tá ali marcando 7 dias que ele vem por default, tá vendo? Ele vem 7 dias. Se você quiser alterar isso aqui, é bem simples, pessoal. Você pode colocar 1 dia, você pode fechar, galera, e aí vai ficar com 1 dia. Perceba que agora eu vou passar o mouse, olha que bacana, ele vai sumir, porque já foi há 2 dias atrás. Eu tô passando o mouse aqui, ó, e ele já está sendo reconhecido, já foi colocado há 1 dia, foi dia de ontem, então ele já reconheceu. Mas se você quiser deixar por default, galera, não tem problema, você pode voltar, que vai voltar sim as músicas, as estrelinhas nas músicas, tá bom? Então vamos novamente aqui digitar new e vamos aqui novamente, ó, você pode vir aqui em cima e clicar no X, que aí ele volta por default, tá bom? Então clica aqui, pronto, voltamos aqui. Se eu passar o mouse novamente, olha o que acontece. As estrelinhas vão voltar e tá contando já, faltando 5 dias. Então eu deixo por default 7 dias, que eu já sei que essa pasta é nova e ela vai ficar aí mostrando que ela é nova, entendeu? Para mim, eu já, isso daí eu consigo identificar que ela tem 7 dias para sumir essas estrelinhas aqui. Então, galera, eu mostrei para vocês a diferença das estrelas, tá bom? Uma é quando o arquivo é novo e a outra é quando você classifica a estrela, tá bom? Dá uma estrela bacana para a sua música. Você pode classificar suas músicas, se ela é muito boa, se ela é boa, tá bom? Se ela é regular. Ou então você não classifica, você deixa sem as estrelas, entendeu? Então é isso daí.
Então é isso aí, meus amigos DJs. Trouxe mais uma dica bacana para o nosso Virtual DJ aí sobre a diferença das estrelas, tá certo? Uma é quando o arquivo é novo, aí ele dura 7 dias ali para sumir aquelas estrelinhas, e a outra é a classificação das músicas. Se a música é muito boa, se a música é boa, regular, aí você vai de acordo aí colocando as estrelinhas que você acha que a música é bacana para você, tá certo, meu DJ? Comenta aí se você também faz essa função aí, se você já sabia da diferença dessas estrelinhas aí no nosso Virtual DJ. Gostaria de saber, deixa aí no campo de comentários, tá certo, meus amigos DJs? Então, se você gostou do conteúdo de hoje, já sabe, DJ, deixa aquele like, se inscreva no canal para receber dicas do nosso Virtual DJ. Até o próximo vídeo. Tchau, pessoal.